Aí galera, continuando aí o vídeo 2 aí, passando aqui pela reserva dos índios, Barra do Corda, no estado do Maranhão. São 11h55, dia 2 de junho de 2015. Tem uns pedacinhos ali ruimzinho, mas não é lá aquela coisa de outro mundo. Não sei pra frente como é que tá aí. Até agora ali foi pouca coisa. Buraquinho pequeno ali. Deram uma tampada com barro. Já conversei com o pessoal ali, com os índios, que a gente é, somos da tribo dos Pereira, da tribo do Sul, lá de Birama, Santa Catarina. Então, não tivemos nenhum problema aqui com os índios não, porque a gente é família, se comunica, tudo é índio. A gente sabe a linguagem deles ali. Então não tem esse problema. Uma grande família. Lá na frente tem mais, não. Lá acho que estão atacando lá, fazendo barreira lá. Mas a gente se comunica com eles aí, não tem problema não. Fazendo cortando a cordinha. Esse aqui só tá sozinho, vou botar mais uma linha. Dei sentar. Vim, chefe, casado com grande bunda grande. Viu só? Respeito, tranquilo. De boa. Eu não gostou muito não, também. Deu acho que ó, R$3 só, rapaz. Tá acabando minhas moedas ali, rapaz. Toma aqui, tem tempo de passar ali. Deixa eu parar aqui, ó. Mais aqui. Deixa eu conversar com esse daqui. Esses aqui acho que são até meio parentes. Um pedacinho aqui tem gente. Ele tá tampando o buraco. Há 20 anos que ele tá tampando esses buracos que nunca se acaba. Aqui é, esse lado aqui é a aldeia Bito. Esses aqui são os mais nervosos. São muito bom, né? Para engrossar ali para frente. Vai para lá, carvoeiro. Pô, não tá vendo que tem um buraco aqui, rapaz? Esse cara fazendo pó aí, porque engrossar ele não tá fazendo nada, hein? Só empolmando ali. Viu, rapaz, a gente se comunica fácil. Chefe Jair, grande chefe Jair. Quer te dar uns parentes aí, porque... Meu paninho. Genésio, você pegou meu paninho de novo? De limpar a mão? Que cheiro forte, Genésio. O que você fez aí debaixo do banco? Depois eu vou ver, se fez caca ali, você vai apanhar. Olha a tua caixinha de areia lá. Que coisa. Cheio de lombada aqui. Mim, chefe. Passemos índio, rapaz. Passemos nada, rapaz. Os mais bravos estão ali pra frente ainda. Mais uma tribo aqui. Tá jogando bola a molecada lá. Jumento, no meio da pista.
agora melhora, viu? Aqui, galera, aqui é terra deles, aqui é a lei deles, não tem ninguém. Ninguém vem dar ordem aqui não, viu? Polícia, essas coisas não tem não, é. É terra indígena, federal. Pertence a eles e. Ai! Ai, lombada, filha da puta! Viu, rapaz, sem sinalização. Isso aí ainda bem que tá devagar, 40 por hora. Deu um soco. Caiu minha caixinha lá no chão. Genésio, você tá bem? Ah, eu filmo ali. Assombrado, rapaz, não dá pra ser um pouquinho. Se esse aqui é o outro, lombada não é. Aqui é uma lombada divertida. Ah, rapaz, acho que caiu um rim lá atrás. Eu vi que era uma lombadinha pequena, eu tava devagar. Nossa, aqui tem uma serpenta. Tem mais. Tem mais uma curva aí. Depois tem um cavando ali, uma lombada. Mais uma, corre, corre, índio. Vai puxar a cordinha lá. Está só pedindo, está puxando cordinha. Dá mais uma moeda aí. Já que o nosso povo tirou tudo deles, né? Vim, chefe. Vim, chefe Jair. Olha, mas tá cheio de cordinha aqui. Tem dois, pedágio duplo ele. O pessoal não dá, a maioria não dá, eles. Mas é da dó, porque brasileiro estragou tanto com a vida desse povo aí, né? Pra eles comprar alguma coisinha, uma balinha, um doce, vão dar uns mais tudo. Já foi uns 10 anos já, mais? Tinha 15, tem shorts. Mais a trilhinha ali. Acho que esse aqui é o último. Vai tomar um pedágio. Se eu ver mais um, eu vou conversar. Como será que ele. Eles vão me reconhecer que eu sou da tribo do sul? Aqui tá fazendo sinal de fumaça. Eles estão se comunicando com o pessoal lá da aldeia dos Bito. Olha, eu entendo, ó. Traz água, a fumaça, traz água, é, se comunica com a fumaça, não viram? Vai dizer que vocês não entendem essas linguagens de fumaça, é que vocês não foram índio, estavam fazendo sinal de fumaça para a tribo de lá, porra, aquela lombada lá me dá uma paulada no rim, também lombada aqui uma atrás da outra. Que se não fizer também os caras passam que não usou aqui. Valeu galera, até depois. Barra do Corda, Maranhão, 25, dia 2 de junho. Tá o registro aí. Muito calor, 36 graus. Até depois, obrigado aí galera. Curte o vídeo aí, compartilha, comenta. Daqui a pouquinho nós estamos no cliente. Acho que até amanhã de tarde nós chegamos no primeiro cliente. Vambora, vambora, que estamos quase passando a reserva indígena aqui. Obrigado, galera. Valeu.